cejas ya estás. Para a maioria das pessoas, Madrid não é assim um futebol brilhante. Para a verdade é que os resultados são bons. Temos ganhado e estamos à frente do campeonato e da Champions. Vamos melhorar. Temos que ter lá humildade para entender que podemos melhorar sempre. Messi, não sei se vai jogar, mas do outro dia... Barcelona jogou contra a Inter sem Messi, sem Ibrahimovic e jogaram muito. Eu já não sei o que dizer. Eu penso que todos os jogadores de Barcelona jogam bem. Com dois goles? 10, 20. Mas não sei se vai ser possível. Mas gostaria de marcar muitos.